Mestre do COD aqui, galera, e hoje trazendo pra vocês mais uma gameplay comentada no canal. E hoje, gurizada, pra mais um vídeo de Black Ops 2 aqui pra vocês, galera. Dessa vez não estamos aqui com comentários ao vivo, estamos fazendo aqui um pós-comentário pra falar pra vocês sobre o que que tá escrito no título aí, galera. Realmente, eu me fudi por causa de um nude, gurizada. E antes disso, eu vou falar um pouquinho da gameplay. Essa gameplay é nada demais, aí foi um 30/2 jogando aí Free For All. É que eu peguei ontem, pra falar a verdade. Então vai ficar de fundo pra vocês aí essa gameplay. O vídeo vai ser bem curtinho, porque essa gameplay aí eu consegui ganhar em 2 minutos. Ganhei muito rápido essa partida. Então, vamos lá ao assunto do vídeo. Bom, galera, pra quem não sabe, mano, esses dias eu fiz uma live stream lá no Omegle. E do nada a live stream acabou e muitos de vocês vieram me perguntar o que, que tinha acontecido e etc. Então é pra isso que eu tô fazendo esse vídeo aqui, porque realmente eu me fudi por causa de um loot. Pra quem tava na live, percebeu que teve uma hora que a gente tava lá conversando com as pessoas e pá, e apareceu uma tiazinha lá mostrando os peitos, gurizada. Então a tia realmente me fudeu, galera. O que aconteceu? O meu vídeo foi excluído do canal, por isso que a live acabou do nada. Porque eu infringi as diretrizes da comunidade. Resumindo, é como se fosse um strike, galera. Mas o strike, quando tu toma teu primeiro strike, tu não pode monetizar os vídeos. E nesse caso, que eu, como eu infringi as diretrizes da comunidade com nudez, aí vai acontecer que eu não posso mais fazer live stream durante 3 meses, galera. Então, muitos de vocês vieram me perguntar o que, que tinha acontecido. Então foi isso que aconteceu. Eu não vou poder fazer live stream aí até passar esses 3 meses. Então eu tô fazendo esse vídeo rapidinho pra falar pra vocês pelo qual motivo eu me fudi por causa de um nude, beleza? Então espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, já sabe, deixa aquele like, o favorito pra ajudar a divulgação do vídeo e do canal. E me deixa um comentário o que, que vocês acharam desse assunto. E se você tava na live, velho, é nóis, moleque. Você viu lá o nude da tia, mas realmente eu me fudi por causa disso, beleza? Galera, tô trazendo o vídeo de Black Ops 2 de novo aqui no canal. Então se você é mais antigo do canal e gosta de Black Ops 2, dá aquele like aí, vamos tentar chegar aos 300 likes, beleza? Então no mais era isso, vou me despedindo por aqui. Falou, até mais e... fui!